Mussolini, atualmente sou professora de guiar. E agora eu vou falar um pouco sobre as pesquisas e a indústria de games na Bahia, destacando um pouco a relação com as políticas públicas, né? Porque uma das grandes dificuldades que a gente encontra, tanto na universidade como na indústria, é viabilizar formas de continuar produzindo e continuar realizando as investigações. Então, por isso que eu trouxe um pouco da nossa realidade aqui na Bahia. De onde eu venho, né? Vocês já viram aqui, venho do Comunidades Virtuais, que é um grupo de pesquisa que foi criado em 2002 na UNEB. Hoje, na UNEB, ele é um centro de pesquisa e desenvolvimento. A gente tem algumas pessoas do Comunidade aqui na plateia. Mas aí, com a minha saída para a UFBA, para o IAC, que é o Instituto de Humanidades, Arte e Ciência, a gente criou o grupo de pesquisa lá também. Então, a ideia é exatamente dar continuidade ao trabalho que já vinha sendo realizado na UNEB, agora também na UFBA. Então, existe um Comunidades UFBA e existe um Comunidades UNEB. A diferença é que o UNEB, além de grupo de pesquisa, é um centro também de pesquisa. E o grupo de pesquisa, ele é credenciado, ele é afiliado à Abra Games, que é a Associação Brasileira de Games, desde 2002. Né? A gente tem sempre tentado, mesmo enquanto grupo de pesquisa na universidade, se aproximar do universo da indústria. Então, a gente não fica focado só nas investigações, mas a gente tenta, na medida do possível, tanto internamente no nosso estado como fora, esse diálogo com a indústria na área de games. E o que é que a gente faz? Né? O que é que a comunidade faz? O Comunidades, ele, desde que ele foi criado, ele investiga as relações, a cultura digital, as interfaces da cultura digital e como essa cultura, essas interfaces, redes sociais, especialmente os games, tensionam os processos de aprendizagem em diferentes cenários. E, obviamente, dentro dessa perspectiva, a gente não só faz pesquisa, mas a gente também desenvolve processos de formação. Não só formando novos pesquisadores, mas formando profissionais para atuar nessa indústria. A UNEB é a universidade que tem o curso de jogos, né, mas isso vou falar daqui a pouquinho. Além disso, a gente vem desenvolvendo desde 2005, nos últimos 13 anos, jogos para diferentes espaços de aprendizagem. Embora a gente esteja na universidade, no nosso histórico, vocês vão ver, a gente não desenvolveu só jogos para a escola, mas também para a indústria. Então, isso é um pouco o que a gente faz e é isso que a gente vai fazer lá no IAC. A gente vai estar tentando fazer, né, implementar essa cultura lá. Mas, para falar dessa questão da indústria de games na Bahia e para falar do processo de desenvolvimento de games na Bahia, a gente vai ter que começar pelas universidades e contar um pouco essa história e contar como, ao longo desses anos, dos últimos 13 anos, a gente pôde sobreviver no diálogo com algumas agências de fomento. Tanto a gente, que está na universidade, como algumas empresas, elas terminam se consolidando a partir dessa parceria com o segmento público. E aí a gente começa com um grupo super importante lá da UFBA, que é o Grupo Indigentes, que é um grupo que nasce no Departamento de Ciências da Computação, nasce a partir do desejo dos alunos de computação e tem uma forte pegada em cima da questão do software livre. Né? E ao longo da existência do grupo, que o grupo passou por diferentes momentos, né, históricos, porque o pessoal, como era um grupo de estudante, então ele tinha... Os estudantes saíam para fazer seus mestrados, doutorados, inclusive fora do Brasil, ou trabalhar até na Ubisoft, imagine, lá na França. Pois é. Então, isso tudo fez com que o grupo passasse por diferentes momentos. Hoje, o grupo é coordenado pelo professor Rodrigo Souza, que foi aluno de lá e um dos fundadores do Indigente. Então, a história do Indigente é marcada por diferentes produções... passou demais. Isso já é para eu acabar, mas ele vai ter que me aturar em um pouco. Deixa eu ver se eu volto aqui, né? Deu pane, eu nem toquei. Pronto. Então, o grupo Indigente foi responsável pelo desenvolvimento de alguns jogos, né? E eles tinham, naquela época, a ideia de desenvolver um motor para jogos de código aberto. Eles trabalharam muito com Blender e tal. Então, esses são alguns dos jogos que foram marcantes para a história do Indigente. O We Are the Champion, que ganhou o prêmio... Eles ganharam vários prêmios no SB Games. Não sei se vocês sabem o que é o SB Games, mas é o maior evento de games da América Latina, que anualmente reúne a indústria, reúne a academia
de diferentes áreas, a área da computação, a área de arte e design, a área de cultura, e agora, esse ano, tem um track específico de educação. Outro projeto, eu trouxe alguns, mas vocês podem entrar no site do Indigente e ver vários outros projetos que eles têm. Outro projeto que foi financiado pela Secretaria de Cultura foi o Quirimorê. O Quirimorê não é um jogo, mas é imagine que é uma viagem virtual pela Bahia da época de Tomé de Souza. E esse é um projeto deles, foi na época o professor Adolfo Duran estava coordenando, acompanhando o grupo, né? Então, como eu falei, é um objeto de aprendizagem, tomando como ponto de vista o ponto de vista indígena, né, dessa chegada dos portugueses, do período do governo geral, de Tomé de Souza. E aí um outro grupo também, que surge em 2002, mas é a partir de 2005 que começa a desenvolver jogos, é o nosso grupo, o Comunidades Virtuais, criado, como eu falei, lá no UNEB. E o Comunidades Virtuais, ele sobreviveu ao longo desses 13 anos a partir das agências de fomento e apoio das duas secretarias, de Educação e Secretaria de Cultura. E desenvolvemos 12 jogos, vocês vão ver mais dois que estão aqui, que foram desenvolvidos. Um foi desenvolvido com financiamento da Secretaria de Cultura e outro foi desenvolvido agora já no IAC, com apoio da CAPES e da Rede Nacional de Pesquisa. Então, como eu falei para vocês, o Comunidades Virtuais ele não tinha só a pegada de jogos para cenários educativos, mas ele também desenvolveu dois jogos. Em 2008, o Polo Petroquímico fez 30 anos, e aí contratou a gente para fazer os jogos. Um foi para o COFIC e outro foi para a Braskem. Todos os dois são usados até hoje. Os jogos da gente, eles têm uma ideia de valorizar muitas questões da etnia, as questões também do gênero, porque temos muitos personagens femininos, e muito a questão da história da Bahia. Mas a gente começa a desenvolver o marco, na verdade, um grande marco para a área de games e educação no Brasil foi o edital da FINEP. Percebem o quanto é importante o apoio dessas agências de fomento para que a gente se consolide? Pois é. Em 2005, a FINEP abre, por isso que eu coloquei o ano lá, 2005, como marco, um edital nacional para que desenvolvessem jogos voltados para a educação, articulado com antigos parâmetros curriculares nacionais, né? Os parâmetros que legislavam o que é que deveria ser ensinado para cada educação, para cada tipo de modalidade de educação. E aí, gente, 110 projetos participam e 11 são selecionados. Imaginem vocês que, nessa época, a Bahia não tinha um histórico de desenvolvimento de games. Mas você vê como a gente sempre se surpreende com nós mesmos, né? Com a nossa capacidade de empreender, de criar, de inovar e vencer desafios. Pois é, a Bahia, que não tinha histórico, aprova 3 projetos nesse edital. Isso vai ser muito importante. Por quê? Porque a partir desses 3 jogos, né, no nosso estado, que a gente vai formar os profissionais que hoje já estão na indústria e que ensinam nos cursos, sejam os cursos de especialização, os cursos de extensão, ou seja, no curso de graduação. Pois é, então a UNEB com Tríade, que é sobre a Revolução Francesa, a UFBA, junto com o Instituto de Biologia, junto com a UFES e com a Mackenzie em São Paulo, com o Calangos, que eu vou mostrar daqui a pouquinho, e o SENAI, o ITED, com o Livro dos Sonhos. Então, isso aí vai mobilizar todas aquelas pessoas que tinham desejo de ingressar nessa área, mas não achavam que isso era possível dentro da Bahia. E aí também vai disparar o processo de pesquisa dentro da universidade, mestrados e doutorados na UNEB e na própria UFBA. Então, vamos lá. Aí tem alguns jogos que eu não vou me ater neles, trouxe só para vocês verem. A gente tem alguns jogos, por exemplo, esse jogo aqui, ó, foi financiado pela Secretaria de Cultura. Como a gente, que é professor do Estado, não pode participar dos editais de cultura, Felipe Pereira, que foi do Comunidade, hoje é da AOCA, foi responsável por captar, gerenciar e coordenar todo o processo de desenvolvimento do 2 de julho, que foi o primeiro jogo do Comunidades em Unity e para dispositivos móveis. E aí a gente teve os jogos que foram financiados pela Secretaria de Educação. O Industriale, o Dom, o Janus, que não está aparecendo aqui, o Salvador Sim e o Incito, que é um tal Defense. Esses jogos foram produzidos para os centros juvenis, que tem um stand aqui, depois, se vocês quiserem dar uma olhada, vocês podem ver. Bem, e aí a gente desenvolveu o nosso último jogo, penúltimo jogo, foi o gamebook Guardiões da Floresta, também com financiamento público. Esse jogo ainda tem pesquisa até hoje, aqui estão as meninas de psicologia que estão trabalhando com eles.
com as crianças. É um jogo, como eu falei, a gente gosta muito de resgatar a nossa cultura, né? Não só a cultura local, mas a cultura nacional, e valorizar. O último que eu falei foi o Líder Sim, que é um jogo que, na verdade, é um protótipo. A gente fez já lá no IAC, foi uma coisa com pouco dinheiro, uma equipe de 3 pessoas. Foi um grande desafio para testar uma ferramenta da CAPES chamada Remar, onde são disponibilizados vários jogos que têm o objetivo de que o professor possa customizar esse jogo. Está disponível no site do Comunidade para testar o protótipo. Depois eu descobri que tem um tema bem semelhante com a Sinergia, que é um jogo para estimular a liderança, os alunos de graduação. Foi essa a encomenda. Um outro jogo que fez com um recurso da Secretaria de Cultura, que foi Gustavo Andrade, que captou o recurso e fez com o apoio do Comunidades, é o Viver Ciência. Então, assim, a gente só conseguiu fazer tudo isso, imagine, são 14 jogos ao longo desses 15 anos, quando o BNDES financiou o primeiro censo da indústria de games no Brasil, a UNEB foi apontada como a universidade no Brasil que mais produziu jogos dentro da universidade. E a FAPESB, a nossa querida FAPESB, foi a fundação de apoio à pesquisa que mais financiou projetos, não só na universidade, mas também para a nossa indústria. Então, a gente existiu porque existiu esses financiamentos que hoje a gente vive tempos sombrios. Eu espero que a gente mude e consiga novamente ter essas aberturas de editais, não só para a universidade, mas para a nossa indústria, que foi possível. Essas mesmas agências também financiaram alguns jogos que foram desenvolvidos e vêm sendo desenvolvidos dentro da nossa indústria. Então, por que que eu entrei e comecei falando da universidade? Porque a universidade ela abre o espaço e daí começa a fomentar a nossa indústria. O outro jogo que eu falei foi o Calangos, lembra? Que é lá da UFES, UFBA e a Mackenzie. E a indústria? O que estava acontecendo nessa época? Você só está falando da universidade. Bem, a gente tinha duas empresas que eram, digamos assim, com CNPJ, mais consistente, que estão até hoje, que é a Virtualize. A Virtualize existe até hoje, mas ela não só faz jogos, porque eu não sei se vocês sabem, mas sobreviver só de jogos no Brasil e na Bahia é um desafio. Temos a nossa guerreira aqui, Cris, que consegue fazer isso, mas isso é muito difícil. Então, a Virtualize faz jogos, mas faz outras coisas, né? Os meninos são egressos da UNEB também e egressos do Comunidades Virtuais. O SENAI tem o ITED, que é a parte tecnológica do SENAI, que fica em Lauro de Freitas, e que também é responsável, ganhou aquele edital, também é responsável por desenvolver vários jogos para aprendizagem industrial, para aprendizagem profissional. Aí o que aconteceu? Né? Eu botei um caminho árido, ainda árido, porque o nosso caminho é árido. Para trabalhar nessa área de games, a gente tem que gostar muito desse objeto, porque a gente vai ter dias ensolarados, mas dias muito escuros, com muita escuridão, como esse momento que a gente está vivendo agora, sem recursos, sem uma política que ajude a gente a fortalecer esse segmento. Aí o que aconteceu? Novamente a FAPESB, em 2008 a 2010, a FAPESB teve a ideia de criar um Game Cluster. Era o nosso sonho. O Game Cluster seria instalado no Parque Tecnológico. E a ideia era realizar o sonho de consumo, juntar a indústria e a universidade. Então, nessa época, quem fazia parte desse grupo, né? A gente tinha algumas empresas, a Red Rabbit, que era o Thiago. A gente tem um problema aqui na nossa indústria que acontece no Brasil. Você tem uma empresa hoje que abre para games, ela não consegue sobreviver, ela fecha. Alguns desistem, vão embora, que foi o caso de Thiago, foi fazer outra coisa. A MDS, que está agora junto com a Gama, né, que vou estar falando daqui a pouquinho, o Comunidades, a Game Mix, que tinha um jogo lindo de RPG, e também não conseguiu se manter. Aqui era a marca antiga do Indigente. O IFBA estava já nessa época, a Virtualize e a UFBA e a UNEB, unidos para esse Game Cluster. Tinha um recurso, era o nosso sonho de consumo, mas, infelizmente, não conseguimos viabilizar e o sonho foi por terra. Então, sobreviver é difícil. E aí, o que a gente tem hoje? Aquilo foi o histórico que eu contei, né? A gente tem um mapeamento que a Bind fez. Esse mapeamento não está 100%, porque nem todo mundo participou. Mas o mapeamento que a Bind tem em relação a 2018, 2017, de quantas empresas a gente tem aqui? A Bind é o coletivo dos desenvolvedores independentes. Inclusive, convido todos vocês para domingo, de 10 às 16 horas, na área aberta, visitar o stand dos nossos desenvolvedores independentes.
o Comunidade vai estar lá e outras empresas também. Eu falo Comunidade como empresa porque é só porque a gente desenvolve também. Então, o que é que a Baide chegou? Né? O que é que ela tem? 17 empresas com CNPJ, que são cadastradas na Baide. 24 grupos que desenvolvem de forma informal. Né? As pessoas que têm interesse, que gostam dessa área, captam recurso como pessoa física, né? Usando o CPF, porque tem editais que podem ser assim. E os dois grupos de pesquisa, comunidades e indigentes. E aí, o que é o nosso contexto atual? A gente tem um crescimento bastante tímido, mas, para mim, muito significativo da nossa indústria dentro desse panorama que eu falei para vocês. A gente tem a Sinergia, que é a empresa de Cris, que é uma empresa que está no Parque Tecnológico, e, como eu falei para vocês, é uma guerreira mesmo, porque ela insiste, apesar dos desafios, e não desiste em sobreviver, desenvolvendo jogos que tem também uma questão forte da representação, não só da mulher, mas da representação mítica da nossa história. Então, também, Cris vai estar falando hoje às 3 horas aqui no Futuri, né? E também vai ter um dos jogos que eles desenvolvem em parceria, vai estar também na exposição que eu falei domingo. A gente tem a Move, que também está no Parque Tecnológico, que está também desenvolvendo agora jogos voltados, está trabalhando com uma outra tecnologia que é a realidade virtual, né, realidade aumentada. A Unic, que também está no Parque Tecnológico, que também tem jogos voltados para essas questões da representação folclórica, da representação mais mítica. Então, essas três estão no parque. Mas a gente tem outras que não estão no parque. Onde elas estão? Novamente, a Virtualize, né, que eu falei. O Senai, que continua desenvolvendo as suas ações. A OCA, que é a de Felipe Pereira. Lembra que eu falei do 2 de julho? Pois é, a OCA está instalada, está incubada lá na sede do Comunidades Virtuais. E a OCA, ela conseguiu captar o recurso, Daniel está aqui, né, da Secretaria de Cultura para desenvolver Árida. Vou falar daqui a pouquinho para lá do Árida. A Mantra, que é uma outra empresa que trabalha também não só com jogos, mas cinema, animação. E vocês vão ver o que é que a Mantra também conseguiu com um financiamento super importante, que foi um grande marco. A Bitten, que na verdade é do menino Daniel, que mora no Canadá, mas é baiano, não é isso, Cris? E ele vai estar falando, é hoje ou amanhã, no campo também, no parque, no palco da Futuri. Vale a pena vocês verem, porque naquele levantamento que a Bind fez, essa empresa, no histórico, foi a que mais desenvolveu os jogos. É porque eu não trouxe aqui o quantitativo, mas a gente tem que... Vitor passou para a gente. A gente tem a Zeraf, que é também de Felipe e do Tarcísio. A gente tem o Estúdio Vaz, que é de Tarcísio, que também está aqui. Vale a pena vocês visitarem o stand onde vai estar o Breu. O Breu é um audio games. E a ideia é exatamente você poder jogar como se fosse uma pessoa não vidente, mas o jogo é para não videntes, tá? Então vale muito a pena. E o Estúdio Vaz conseguiu, os meninos conseguiram comprar, conseguiu os dois, né? Captar bastante recurso para desenvolver o Breu. Então imagine que eles entram no Breu e ficam captando recurso para cada vez mais fazer inovações. Por exemplo, naquela exposição que teve lá em São Paulo, não sei se vocês se lembram, sobre a história do videogame, o Breu estava lá. O Breu ocupa vários espaços e tem difundido o trabalho deles. Recentemente, Tarcísio foi para a Alemanha apresentar. Por que, que eu falo isso? Porque eu fico orgulhosa de ver que o pessoal sai daqui e tem um espaço, né? Então, isso é muito importante para mim também, que trabalho com isso. A Trike Games, que é uma outra empresa que está desenvolvendo um jogo financiado pelo Ministério da Cultura. Eu vou esquecer o nome, mas tem a ver também com nossas origens africanas, que é a de Alexandre, esqueci o nome. A Porreta Games, que tem o professor Adolfo, que é de lá da... O NEB, junto com o Paolo, que também desenvolvem jogos e trabalha com os ARGs, aqueles jogos de realidade, né, alternativa. Vitor Caires, que também tem um estúdio onde desenvolve jogos e desenvolve narrativas diferenciadas. A Controlabs, que é de Vitor Cardoso. O Argonautas, que é de Gustavo. Então, percebam como a gente já tem um novo cenário. E essas aqui todas têm CNPJ, que eu estou trazendo, tá? E a Era, que também está aqui. Daqui a pouco vocês têm que procurar que horas, porque eu adoro essa experiência diferenciada, extremamente inovadora, não é não, Carla? Muito legal, que é o pessoal realmente... As três no palco principal. Quem, ó, eu já vi todas as edições. Inclusive, Ana me cobrou que eu não vi a última. Que está no Teatro do SESI. Mas hoje vai estar aqui na Campus Party. 3 horas imperdível. Por que, que é legal? Além de ser uma experiência inovadora, onde você junta duas linguagens, a linguagem
do teatro e a linguagem dos games, a gente participa da narrativa e, ao longo dos anos, eles foram mudando e alterando, fazendo mudanças a partir do feedback de nós, jogadores, e que estamos também assistindo. Então, vale a pena. E aí, o que que o governo fez, já que o assunto é políticas? Cadê as políticas? As políticas estão, durante todo esse percurso, eu estou falando que foram elas que nos financiaram. Não tem uma política. Nós temos editais, nós temos ações pontuais que financiam o nosso sonho, o nosso desejo de consolidar a indústria na Bahia e também no mundo, né? Claro, a gente pensa grande, baiano é assim. A FAPESB, como eu falei, the best, né? Então, é a grande fundação que sempre investiu nos nossos sonhos, nesses projetos, com essa ideia do Game Cluster. Não rolou o Game Cluster, mas rolou muita coisa. A gente fortaleceu as redes, a gente se conheceu. Houve abertura para outros editais menores, que fortaleceu muitas indústrias. A Sinergia teve alguns editais da FAPESB, né, Cris? A Rede Baiana Audiovisual, que a Secult, houve uma época na Secult, que tem uma diretora que eu digo que para mim ela é inesquecível, da Dimas, que é a Sofia Frederico, porque a Dimas trabalha com audiovisual e naquela época nem se tinha clareza, né, de que jogos eram audiovisual, mas o povo da Secult daquela época já tinha clareza. Daniel está aqui. E aí, o pessoal da Dimas criava vários espaços para que aquela comunidade de games estivesse presente até no festival do Minuto. Né? 5 minutos, né? Dos 5 minutos. E a Secult criou essa rede. Foi legal também, foi feito um mapeamento da nossa indústria. Miguel coordenou e aí mapeou quem éramos nós naquela época. Então, isso são ações governamentais que podem ajudar a gente a consolidar a política que não temos hoje. E aí, como é que a Bahia tem se aproveitado dessas ações? Novamente, não dá para não falar, eu tenho que falar sempre, né? Da FAPESB desde 2005, a Secretaria de Educação do Estado, de 2010 a 2013, financiou os projetos, 5 projetos no Comunidades Virtuais. A Secretaria de Cultura, quando o professor Albino entrou, se eu falar errado, você me corrija, criou o Setorial de Cultura Digital. Isso foi super importante, porque foi a partir desse setorial que a gente teve alguns jogos financiados pela Secretaria de Cultura daqui. O 2 de julho, não vou lembrar de todos, e o AOCA também são 2 exemplos. Então, essas são as ações de fomento. Mas em nível nacional? Em nível nacional, a gente tem outras possibilidades que a gente também participa e ganha, que é o mais importante. Então, em nível nacional, a gente tem a ação do Ministério de Cultura, o BR Games, que de 2009 a 2010 abriu o edital nacional para financiar o desenvolvimento de jogos. Os jogos terminavam sendo mais demos ou protótipos, eles tinham, não tinham, digamos assim, a qualidade que a gente espera, por exemplo. A Lei Rouanet, que foi um grande avanço, que abriu espaço para que jogos entrassem. Foi aí a compreensão, né, definitiva de que jogos é audiovisual. Ninguém questiona mais isso, né? Quando Marta Suplicy não tomou remédio, questionou. Mas depois ela tomou remédio e entendeu. Então, a Lei Rouanet, o Torre é um exemplo muito importante, porque eles conseguiram captar. Depois disso, a gente não tem outros históricos. Porque também não é fácil captar recurso pela Lei Rouanet, né? A gente tem a Secretaria do Audiovisual do MIC, que eu falei que financiou aquele jogo da empresa de Alexandre, em 2017 e 2018. Esse edital, que é um edital que eu gosto muito, do Inova App, ele financiou alguns jogos e aplicativos. Então, você tem alguns bastante interessantes. Tem um, por exemplo, que eu gosto muito, que é para crianças com câncer. Aqui na Bahia, a gente não teve nenhum que ganhou, mas foi um edital importante em nível de Brasil. Mas percebem como são descontinuadas? Você tem gente que está assumindo pontualmente aquela secretaria ou aquele ministério, aí acredita, aí pensa, luta por um edital, mas aquilo não continua. E isso nos fragiliza. Não que eu ache que a gente tem que viver o tempo todo dependendo de edital, mas a gente precisa desses editais, a gente precisa dessas ações para a gente se fortalecer e poder seguir, né, o nosso caminho. Alô? Ah. Parou agora. Só um minutinho.
Vocês sabem que a gente que trabalha com tecnologia é assim, né? Nem sempre ela funciona. Mas tem um edital que eu vou trazer agora que foi... Pois é, então em nível nacional a gente também tem a FINEP, que foi aquele que eu falei do Comunidades, o primeiro, mas ela teve outros editais. O CNPq, que tanto financia a academia como financia a indústria. A CAPES e, mais recentemente, o Grupo Comunidades Virtuais, através da professora Juliana, que está aqui, que é a coordenadora do curso de jogos, ganhou o edital da CAPES para ensino superior, através para os cursos à distância. Então, esse foi bem fechado para a universidade e voltado para jogos, especificamente para jogos. E a Ancine, né, que foi, assim, para a gente, um grande marco, quando, finalmente, a gente teve o edital... Pulou ali um negócio, mas eu volto. O edital da Ancine, para que entendesse que os jogos também podiam participar enquanto produto audiovisual. E eu vou contar duas historinhas baianas de pessoas que de empresas que ganharam o edital da Ancine. Quem nos representa, né? Como eu falei, eu tenho a Abra Games, aqui a gente tem o coletivo da Bind, tem o Nordev, que o pessoal, quando foi para o SB Games do Piauí, resolveu juntar todo mundo do Nordeste para tentar se organizar, e a Gama, que é a associação que, de todas essas, aí, com exceção da Abra Games, que está regulamentada, que é essa interseção dos games com audiovisuais. O que acontece efetivamente? Embora a gente tenha as representações, elas têm muita dificuldade de nos representar. Por quê? Porque nem sempre o acesso a essas questões mais políticas é fácil, né? A Abra Games, ela tem uma certa abertura, dependendo de quem está na política no momento. Mas, mesmo assim, muitas vezes, defende muito os interesses de quem está na região sul e sudeste. Nós somos poucos representados, né? Infelizmente. Bem, a Gama aqui, então, a Gama, inclusive, já é uma associação com regimento, né, Cris? Então, vai estar, inclusive, no Nordeste Lab, que é um evento de audiovisual que vai acontecer no final do mês. E a Gama também vai estar lá se apresentando, quem tiver interesse, Cris é do grupo, também pode... Essas são as empresas, percebem? A gente, no momento, tem 3 empresas de games, mas você tem muitas que fazem... 4... Você tem muitas que fazem articulação, animação, games, cinema e games. Porque games... é uma área de interface, dialoga com diferentes linguagens, né? Não dá para pensar no game sem pensar na animação, sem pensar no cinema. Pois é, um outro ponto importante para a gente foi o mapeamento que o BNDES fez, o BNDES financiou um mapeamento da indústria de games no Brasil. Isso foi um grande marco, porque a gente não tinha um censo nacional. E esse censo ajudou a saber quem somos, quanto ganhamos, quem são os profissionais, onde estão e quais os jogos que são mais produzidos. E é incrível o que a gente percebeu com esse relatório, é que em 2013 a produção no Brasil de jogos para entretenimento e jogos para educação, o percentual foi pau a pau. Porque as pessoas têm mania de subestimar os jogos educativos. Ah, isso é jogo educativo. Mas isso é um filão bastante interessante. E o que é esse edital da Ancine? Para a gente, esse edital da Ancine foi um novo marco, né? Abriu uma nova porta de possibilidades para o desenvolvimento de jogos, especialmente compreendendo como um produto audiovisual. O primeiro, Vitor Cares, aquele que eu falei antes, sistematizou esses resultados. E aí, olha só, a gente sempre acha que a gente tem mania de se menosprezar. Temos um problema de autoestima. Mas a Bahia não precisa ter isso. Ela sempre surpreende a gente, mesmo com todas as dificuldades e com o não reconhecimento do que somos e do que produzimos. Mas imagine que a gente teve, nesse primeiro edital, 8 projetos habilitados só na Bahia. Só na Bahia. Não é muito importante isso? É muito legal. 3 empresas de games, 2 de tecnologia, 3 de produtos audiovisuais. 6 foram classificados. E, no final, 1 foi contemplado. Pô, mas é muito pouco, Lin. 1 é muito pouco. Mas, pelo menos, a gente marcou, botou o nosso pé lá, né? A Bahia se fez representada. Então, esse dado é importante por isso. E quem foi que ganhou esse primeiro? Foi a Oca, que eu te falei que é Felipe, que está incubada lá no Comunidades Virtuais. E é o Árida, que tem financiamento da Secult e tem financiamento da Ancine. Então, o Árida é um adventure com elementos de survival que é sobre o sertão baiano no século XIX. É um jogo lindo, ele também vai estar na exposição domingo. Vale a pena vocês passarem lá, testar, avaliar, valorizar, né, o nosso produto. E aí o segundo edital.
O segundo edital não, a segunda parte do edital, a gente vai ter 167 inscrições no Brasil todo, 22 projetos contemplados, em 3 categorias diferenciadas, e novamente um projeto da Bahia. Não é massa isso? E quem foi que ganhou dessa vez? A Mantra. A Mantra ganhou, é que tem o Leonardo de Souza, que é responsável, é o CEO da empresa, junto com a Sinergia aqui que eu falei já de Cris, vão desenvolver o Etherland, que é um jogo, um RPG, que vai é uma narrativa onde o caçador de recompensa em uma terra mística com o objetivo de despertar uma entidade cósmica. Então, é um jogo bem diferente do Árida, mas está mais preso, talvez, no universo dos jogadores mais costumeiros, digamos assim, né? Porque quando a gente faz jogos que valorizam muito a cultura local, você tem um problema. Que aí Felipe já me contou, que vai para a rodada de negócio e os investidores perguntam. Ah, mas eu acho que não vai dar, não. É muito regional. Será que o povo vai entender? Então, você faz uma opção, né? Arrisca. Mas aqui o jogo dos meninos está muito mais preso, né, Cris? No universo, digamos, do jogador mais hardcore, ou dos jogadores que têm o hábito de jogar. E isso é legal, porque mostra que a gente não sabe só fazer coisas que valorizam a nossa cultura, mas que somos capazes de interagir com os diferentes universos narrativos dos jogos. Também as questões tecnológicas, né? E se eu quiser estudar na área de games? Hoje na Bahia a gente já tem? Já tem. Hoje, ao longo desses anos todos, essa história pôde consolidar, né? E por que que é importante? Porque a gente, para atuar nessa indústria, a gente precisa se qualificar, a gente precisa se especializar. Mas é importante que todo mundo saiba que não vai se ganhar aquela fortuna, aquelas cifras que aparece lá, não é dado de realidade no nosso país, tá certo? Então tem que ser movido muito pelo desejo e pela persistência. O que que a gente já fez? Olha a FAPESB de novo, essa FAPESB, eu estou fazendo propaganda da FAPESB, devia cobrar. A FAPESB é super poderosa mesmo, era, né? Ela financiou 2 cursos de especialização para a gente na área de jogos, que foram realizados na UNEB. A gente teve um curso, a gente tem um curso de técnico no SENAI, lá em Lauro de Freitas, que foi feito em 2012 e 2017, tem outra turma, é centrado na questão da programação, então quem tem interesse, é um curso interessante. A gente fez parceria com o SENAC, o ano retrasado, para fazer um curso de aperfeiçoamento para jovens na área de desenvolvimento de jogos, e a gente teve, finalmente, depois de 10 anos, aprovada a primeira graduação tecnológica em jogos, dentro da UNEB, dentro de uma universidade pública no Brasil. Porque, com exceção da UNEB, a outra instituição pública que tem curso é o IFBA, o IFE do Rio de Janeiro. Fora isso, todas são particulares. Mas a gente tem também outro curso aqui. A outra graduação tecnológica, que a gente até, eu e Cris, estávamos participando do Unime Game Day, que é um curso também de graduação tecnológica de 3 anos lá na Unime, com entrada anual, porque o da UNEB a entrada é bianual. Esse curso tem um foco mais para a questão de desenvolvimento. E a gente está querendo criar essa área assim, né? Lá no IAC. Estamos timidamente caminhando, criando a cultura, vendo como é que a gente vai se organizar para criar dentro do bacharelado de ciência e tecnologia, o qual eu estou lotada, uma área também específica de jogos. Então, se vocês quiserem estudar jogos, esse é o caminho, na Bahia, né? E o que que tem de evento? É muito legal estar num evento como esse, não só porque a gente vem assistir as pessoas, ou porque a gente vai falar, mas porque a gente constrói as redes, porque a gente conhece o que os nossos pares estão fazendo, o que é que a Bahia está fazendo no segmento com o qual a gente se identifica, nesse caso aqui, games. Aí a gente tem o Seminário de Jogos Eletrônicos, Educação e Comunicação lá da UNEB, que já acontece, são 13 anos, né, acontecendo, sempre com financiamento da FAPESB, do CNPq. O SP Games, que eu falei para vocês, que em 2007 criou o track de cultura e agora, em 2017, 10 anos depois, criou o track de educação. Mas tem vários tracks. Tem o track de computação, tem o track da indústria, tem o track de game design. Esse ano é em Foz do Iguaçu. A Game Jam, né, as instituições junto com a Bind se juntam para fazer a Game Jam. Esse ano a Game Jam na Bahia foi lá no IAC, por conta dessa história de construir a cultura. Aí juntou todo mundo para fazer a Game Jam lá.
A Game Jam é aquele evento que acontece especialmente no mês de janeiro, no mundo todo, onde você passa 48 horas produzindo jogos, se divertindo, né? O Big Festival, que acontece em São Paulo, vale a pena quem tem interesse na questão da indústria ir lá ver as palestras, ver o que tem sido produzido dentro e fora, fazer a rede, o network, é sempre em São Paulo, vale muito a pena. O Unime Game Dev, que é lá da Unime, já teve 3 edições. O professor Danilo Dias, que já falou aqui em algum momento, é quem organiza o evento. E agora tem o Nordeste Lab, que não é um evento específico de games. Mas na sexta-feira, de hoje a 8, vai ter uma palestra sobre narrativa de games lá no GOT, gratuito. Você só vai pagar se for para a rodada de negócio. Se for assistir, passear, conversar, ver as questões das políticas, ver a Gama falar, ver o que, que rola de política a nível de audiovisual, esse é o lugar. E começa 30, 31 e primeiro, na outra semana. Mas também, se você já terminou a graduação, ainda tem um caminho para mim, tem. Você pode fazer pesquisa no mestrado e doutorado na área de games. Pode ser na UFBA, pode ser na UNEB. Os programas aqui na Bahia, eles estão abertos a essa linha de pesquisa, né? E a Bahia, nos últimos anos, formou muitos pesquisadores nessa área. Pesquisadores que depois foram professores do curso de especialização, são professores das duas graduações que a gente tem, na Unime e na UNEB. E aí o Comunidades Virtuais, diante da ausência de dinheiro para desenvolver games, fez o quê? Resolveu criar uma incubadora. E aí incubou alguns projetos na área de, não apenas de jogos, de cultura digital. E a gente já teve projeto aqui, o projeto que vocês vão ver aí em algum lugar, o Digines, que é um aplicativo na área de saúde gamificado, que ganhou prêmio, o ano passado aqui ele ganhou, e ganhou o prêmio da Baiana o ano passado, um prêmio financeiro como o melhor aplicativo na área de saúde. Então, sugiro que vejam aí essas coisas todas que a Bahia faz. Parou de novo. Tem um delay. Obrigada. Está perto já? Não? Faltam quantos minutos? Ah, pronto. Dá para abrir para a pergunta? Né? Dá para passar agora, moço? Pronto. E aí, o que, que tem em construção? Estamos sempre construindo. Então, a ideia da minha fala aqui hoje é mostrar para vocês essa visão panorâmica, fortalecer o desejo de quem já está nessa área e despertar o desejo de quem quer entrar nessa área. E o que, que a gente pode fazer, né? O que, que já está rolando aí, para vocês saberem? Primeiro, existe uma discussão da criação de um setorial de games na Secult. Isso vai ser super importante para a gente, porque aí, na hora que forem pensar as políticas, na hora que forem pensar os editais, vai ser focado para a gente. A gente não tem que entrar na briga com animação, com cinema. A gente vai entrar na briga com a gente mesmo, né? Com a nossa especificidade. Isso vai ser muito legal. Está em construção. A outra coisa que está em construção é um projeto que eu estou fazendo junto com a professora Carmen e com o Matheus aqui, que é para a gente mapear a nossa indústria de games aqui. Um mapeamento específico, conhecer quem somos, com quem nos relacionamos, as redes de criação, as redes de interação, as redes de informação. A professora Carmen é especialista na área de economia da cultura. E aí a gente está desenvolvendo essa ideia. Então, até o final do ano, a gente vai apresentar para a comunidade os resultados dessas empresas, especialmente as empresas que têm CNPJ, escutar elas, entender as dificuldades. Para que tudo isso? Para subsidiar as tais das políticas. E, quem sabe, ajudar a Secult na criação desse setorial. A outra coisa que está rolando, se você é desenvolvedor, você não pode deixar de participar do segundo censo da indústria de games do Brasil. O BNDES tem apostado nessa ideia e financiou de novo aquele censo que eu mostrei antes. Eles agora vão fazer um novo e, com certeza, os dados são importantes. Então, quem é da indústria recebeu o questionário para responder. E quem está na indústria e não respondeu, é só procurar para poder participar. Por que, que é importante participar? Porque a gente precisa ser representado no mapa. A gente tem que entrar no mapa de quem desenvolve. E a gente está com uma ação, que é o seminário de Game Dev que a gente vai fazer lá no IAC, que, inclusive, todo mundo da indústria vai ajudar a gente a fazer esse curso, a Cristiane, o Felipe, o Vitor, todos esses nomes que eu falei aqui vão estar no curso, ajudando a gente a criar um espaço de formação, de reflexão, para a gente ver se a gente consegue ir mais à frente do que a gente já está, né?
Então, aqui é do censo que eu falei, se vocês quiserem participar. Uma coisa, não estou fazendo propaganda não, viu? Mas esse daqui eu acho que vale a pena. É, o ano passado, a TV Bahia fez uma série de 5 episódios, falando sobre nós. Foi muito legal, porque eu já estou nisso há tantos anos, mais de 20 anos, e tinha coisas que eu não conhecia. E me surpreendi, por exemplo, como em relação à questão do e-sports aqui já na Bahia. Então, acho que vale a pena vocês darem uma fuçada e ver, eles são curtinhos, 17 minutos, para a gente ter essa visão geral, não só da academia, mas da indústria e de outras ações que vêm sendo produzidas. Bem, se vocês quiserem saber mais sobre comunidades virtuais, podem acompanhar a gente nas redes. E agora a gente vai abrir para perguntas. Se tiver. Obrigada. Então, estou disponível para alguma questão que vocês queiram, alguma coisa que eu não esclareci. Alguma curiosidade também, né? Às vezes as pessoas têm curiosidade. Nada? Diga. Que é uma decepção a pessoa falar e ninguém perguntar. A gente fica na dúvida, foi uma droga ou então todo mundo entendeu tudo e ficou super feliz. Eu sempre acho que é o primeiro. Diga. Ei, ei. Ou não pergunta por vergonha, né, de repente. Bem, eu sou o Diogo, eu sou professor também da UNEB e também advogado na área jurídica. Ah, que bom, fico feliz quando vejo os nossos pares aqui nessa... E aí, eu tenho duas perguntas. Primeiro, se existem demandas ou projetos de jogos na área jurídica, especialmente voltado para graduação, de forma mais específica. E se existe, aí uma outra pergunta, se existe algum problema... no que se refere a registro de empresas dessa área, eventualmente de marcas, se isso é um problema para a indústria da Bahia, por enquanto. Por exemplo, em relação aos jogos voltados para essa área, eu desconheço. O que eu sei é que tem alguns jogos dentro da... Existe um grupo chamado Games for Change, que desenvolve jogos para diferentes questões éticas, políticas, ideológicas. Eu acho que o direito tensiona essas questões, mas específico de legislação, não. Em relação, acho que seria uma demanda interessante até, porque, por exemplo, esse edital da CAPES foi um edital voltado para jogos, para as graduações. Então, é uma brecha boa. E uma coisa que eu tenho observado é que a gente tem... A minha pesquisa agora, inclusive, é sobre isso. É outra, sem ser que eu estou fazendo com o Matheus, mas com Brenda e Alexa. Que, e Natan, que é sobre como é que os jogos têm sido usados no ensino superior. A gente tem pouca coisa sendo investigada nessa área, então acho que isso é legal e é interessante. No que se refere ao registro de empresa, eu não saberia lhe dizer, mas Cris pode responder, porque como ela tem CNPJ, passa ali para ela, ela talvez possa responder. Mas a gente tem, Diego, por exemplo, no caso da UNEB, foram esses jogos todos, desses todos, 12 foram registrados no INPI. Então, as questões de registro do jogo, a gente conta com o apoio da Agência de Inovação da UNEB, que orienta e encaminha o processo. Mas, específico de empresa, eu vou pedir que Cris responda, que é mais a praia dela. Ele quer saber se tem problema para registrar as empresas. Não tem nenhuma dificuldade, não. É um processo normal. A questão maior é que existe ainda uma lacuna de conhecimento em relação a direitos autorais, patrimoniais, no processo de desenvolvimento do jogo, para depois ele chegar no mercado sem problema com relação a isso. Então, essa seria a área mais crítica que envolve o direito, essa questão dos direitos autorais, direitos patrimoniais do game, entendeu? Isso. Que é uma obra coletiva, então é um problema. Isso que Cris falou é importante. Por exemplo, na UNEB, quando você está na universidade, então todo mundo é contemplado no registro. Então, todo mundo, se você pegar os nossos registros, tem o nome de todo mundo, dos bolsistas de iniciação científica ao game design. Todos são contemplados com as suas expertises. Mas aí você tem um problema, que é o que Cris falou. Quando você registra o jogo, você registra o código. Se você quiser registrar a arte, é outro procedimento. Se você quiser registrar a trilha sonora,
o roteiro, isso tudo é um custo. Aí a gente termina, no caso da universidade, registrando somente o código do jogo. E a marca, por exemplo, não tem, que é outro processo. E aí o que eu observo é que, na maioria das vezes, as empresas elas não se preocupam muito com esse registro, né, Cris? É, deveriam, em todas essas instâncias que você falou, da marca, do roteiro, porque a qualquer momento um autor individual desse pode questionar quando a obra estiver no mercado. Então, a empresa precisa se preocupar com isso, mas existe realmente ainda uma informalidade muito grande, né, no mercado de jogos. Você viu que o Lin mostrou que tem vários grupos desenvolvendo de forma informal. E se não tem a empresa, menos ainda o registro da propriedade. Então, é bem... é bem informal ainda o processo. Você poderia fazer uma, se especializar nisso, tá vendo? E ajudar a gente a valorizar o que a gente produz. Porque essa questão da valorização é importante. Falar nisso, a gente vai ter uma palestra no IAC quarta-feira sobre propriedade intelectual. Se vocês quiserem ir, 1h30 lá no IAC, no PAF5, a responsável pelo núcleo de propriedade intelectual lá da UFBA vai estar falando. Mas é super importante mesmo. Por exemplo, quando eu trabalhava no Senai, Cris fez a... Cris fez até um jogo para o Senai, Sinergia junto com o Senai, e tem, na época que eu trabalhava lá, antes de Cris falar, a gente fez uma parceria com uma empresa também, e é muito diferente do que está na universidade. É porque o Senai ele tem uma política própria, né, em que você presta o serviço e a propriedade intelectual, não só a propriedade, mas os direitos autorais são do Senai. Então, a equipe da empresa que prestou o serviço não pode entrar. E isso acho que fere até a legislação. Mas, como é uma política do SEBRAE, ela é colocada. Então, existe aí muitas lacunas que ainda... Eu acho que todo o processo de amadurecimento da indústria ainda vai estar dando conta disso, mas que hoje ainda existe muitas lacunas ainda. Aí eu acho que... Você viu quanta coisa apareceu aqui, né? A especificidade, que a gente não tem algo que nos oriente e legisle. Na universidade é simples nesse aspecto. Você passa para o núcleo, a agência resolve, mas resolve parte, né? E a gente contempla todo mundo exatamente por causa do que Cris falou. Se eu trabalhei, se eu investi, mesmo eu recebendo, é a minha capital intelectual que está ali. E eu tenho que ter reconhecimento. E na universidade a gente tem essa preocupação, porque agrega valor para o programa, para o programa de pós-graduação, para a universidade. Não é patente, mas é registro de software. Nos Estados Unidos é patente, né? Mas aqui é registro de software. Certo. E um tempo muito grande para ter um retorno. Então, às vezes, quando a empresa é muito pequena, isso nem vale a pena. Por isso que a maioria vive na informalidade. Eu concordo com você. O custo para registro do software é R$120. 120 parece pouco para a universidade, né? Levamos meses esperando que alguém autorize na universidade, R$120. Quando a gente fez o Game Book, a gente já colocou no... A gente já colocou no projeto esse recurso para que a gente tivesse essa autonomia. Agora, o INPI resolveu informatizar tudo, então vai ser mais rápido. Mas eu concordo com você perfeitamente que se eu já tenho toda a dificuldade de sobreviver enquanto indústria aqui ou no Brasil, para eu ainda pensar nesse tipo de investimento, é complicado, né? Mais alguma pergunta? Diga. Bom dia. Oi, Sérgio. Lin, como você já sabe, minha questão é bem da mobilidade e tal, na questão mobile. E essa, como você avalia assim, a relação da indústria com essa criação para dispositivos móveis e principalmente para uso na educação? Isso avaliando a questão da legislação, da proibição do uso de aparelhos celulares, essas coisas assim, não é, que a gente sempre se questiona nas nossas conversas. E parabéns pela sua fala. Obrigada. Recentemente, eu não vou lembrar agora, mas a semana passada saiu dados da pesquisa falando que nós temos aumentado de forma significativa a produção de jogos para mobile. Tem crescido, porque cada vez mais você tem plataformas de dispositivos móveis, especialmente smartphone, com competência para rodar bons jogos, né? Por exemplo. A Ubisoft tem vários jogos que rodam e rodam bem em celular. Então, tem crescido, até porque... vivemos presos a esses aparelhinhos, né? Então, esse crescimento, de alguma forma, eu acho que favorece o desenvolvimento de jogos da indústria, porque
não é que vou falar assim, é mais simples de desenvolver em relação, por exemplo, a consoles, né? Então, é mais simples e você tem mais mobilidade, eu acho. Então, isso é um aspecto. Em relação a isso, ir para a escola, o grande problema da escola é que, às vezes, a gente não tem conexão na escola pública, né? Conexão de rede sem fio para que você possa possibilitar jogos que só jogam online. A gente trabalha numa escola, as meninas trabalham numa escola que é municipal, que elas têm que levar tablet para comunidades, baixam jogos e voltam, e tem que ser jogos offline, jogar offline. E a questão da proibição, eu acho que é realmente um problema de quem está à frente das secretarias, né, que não compreende que esses dispositivos se constituem espaços ricos de aprendizagem. Não só para jogos, você tem uma série de aplicativos, gamificados ou não, que contribuem para você atribuir sentidos, construir conceitos a partir da interação com eles. Nós que usamos fora da escola, nós usamos, eu vou falar de mim, mas a grande maioria das pessoas usam bastante aplicativo para várias coisas, não só para gerenciar seu dia a dia, mas para gerenciar sua saúde, por exemplo. Então, eu acho que é uma incompreensão. Eu me lembro que quando um desses que rouba, João Bacelar, baixou aquela, alguns anos atrás, ele queria baixar um documento para proibir o uso de dispositivos móveis na escola. Aí eu, Nelson Preto, fomos para a Assembleia, fizemos escândalo, mobilizamos as redes, etc. e tal. O negócio parou. Mas o que a Secretaria de Educação do município fez? Internamente, baixou um documento de que não era permitido utilizar. A gente tem esse problema em alguns estados do Brasil, que proíbe o uso. Então, na verdade, eu acho que é uma incompreensão. A gente, enquanto profissional da área de educação, educador, tem que se mobilizar para que eles entendam. Por exemplo, isso aqui é um exemplo, né? Um exemplo de que você pode interagir com a tecnologia como espaço de aprendizagem. E a escola tem que entender isso e quem legisla também. Então, essa é a grande dificuldade, sensibilizar quem está à frente. Mas eu acho que é o papel da gente mesmo. Mais alguma questão? Não? Beleza. Então, então muito obrigado. Obrigado pela presença de vocês. Obrigada, Carla, por ter me convidado para estar aqui. Obrigado por a gente ter esse palco específico de games e criatividade. Eu acho que isso foi super importante, porque de ontem até domingo vai passar muita gente interessante aqui, diferentes olhares, diferentes perspectivas, e vai ser muito legal vocês conhecerem o que nós baianos fazemos, apesar de todas as dificuldades, e perceber que somos bons naquilo que nos propomos a fazer. Somos criativos, somos inovativos, adoramos desafios. Vocês viram alguns dados aqui que mostram que baiano vai lá e sabe o que faz, né? Então, eu espero que, de alguma forma, eu tenha contribuído para que vocês percebam a riqueza dessa indústria no nosso estado e que ela merece um lugar. Beleza? Obrigado.